5 fatos sobre gatos que eu prometo que você não sabia. Os gatos domésticos são mais de 90% geneticamente similares aos tigres. Então, se você tem um gato, você tem praticamente um mini tigre. Um gato não tem clavículas, por isso ele consegue passar em qualquer local que a sua cabeça também passe. E quando os gatos enterram seu cocô, significa que eles estão tentando esconder o seu cheiro de predadores. Mas se eles não enterram seu cocô, significa que eles estão tentando demonstrar para você que eles estão no comando da casa. Os gatos não demonstram sua felicidade através de um sorriso. Em vez disso, eles vão piscar os olhos para você. Isso significa que eles estão tentando dizer que te amam e que estão confortáveis perto de você. E finalmente, gatos adultos só miam para os humanos. Então, se o seu gato miar para você, significa que ele quer sua atenção.